Solidariedade também foi a chave das comemorações de Natal no Asilo São Vicente, em Araçatuba. Três corais diferentes, liderados pelo mesmo maestro, se uniram para uma apresentação especial. O objetivo? Transformar um dia de muitas saudades e lembranças em um momento de pura alegria. Não importa o estilo, o fato é que não há quem não goste de ouvir uma música. Faz bem para a alma, para o coração. Sabendo disso, os voluntários de três corais diferentes se uniram para fazer uma apresentação especial para os idosos que moram no Asilo São Vicente. O Natal, que passaria em branco, foi preenchido pela música. Bate o sino, pequenino sino de Belém. Já nasceu Deus menino para o nosso bem. Paz na terra, pede o sino alegre a cantar. Abençoe Deus menino esse nosso lar. Pera um pouquinho, parece que eu tô vendo uma cantora nova ali no coral, gente. Cantora nova? Onde? Onde? Não, gente! Ai, não consegui acompanhar nenhuma nota, gente. Não sou cantora, não. Eu não sou cantora, mas esse povo é, porque eles são cantores e trazem a alegria para esse Natal. São vocês que estão de parabéns. E eles estão no melhor lugar para esse Natal. Dá uma olhada aqui, no Asilo São Vicente, para apresentar de forma especial algo que traz alegria ao coração. Porque quem canta seus males espanta, e é muito mais do que isso, né? Com certeza. Quando a gente consegue, através da nossa arte, através da música, você levar alegria, você levar paz e, ao mesmo tempo, cura as pessoas, a gente se realiza. Sabe por quê? Porque quando a gente propicia isso, volta tudo pra gente. A Ana Liz não é bailarina, mas se fosse, seria ótima também. Com apenas 7 aninhos, é um exemplo do que esperamos para esse Natal. Quer dizer que, além de dançarina, é cantora? Sim. Mas tão pequenininha, já cantando tão bem? Como é que é isso? É muito legal a gente levar alegria para as pessoas. É maravilhoso, porque a gente vai em asilos, creches, recantos. A música contagia mesmo. E veio em tão boa hora. Aqui vivem 50 idosos. Ao longo do ano, eles recebem visitas de voluntários e parentes, mas quando chega o dia de Natal, o espaço fica mais vazio. Mas não neste Natal. O presente foi estar presente. Alegra a alma, alegra o coração deles e no dia de hoje a gente vê o brilho no olhar deles. Agora, me diz, uma apresentação como essa é a primeira vez aqui no Asilo São Vicente. Um projeto desse tamanho, dessa proposta, é sempre bem-vinda? Sim, é a primeira vez no dia de Natal esse projeto e podemos ver que temos até um idoso que está participando, tocando. Então isso mostra que eles são ativos ainda e que anima e dá mais vida para eles. Dizem que cantar ajuda a preservar a memória. As emoções despertadas pelo Natal são tantas e para algumas pessoas a saudade está sempre presente. Por isso, o que este grupo fez foi atiçar novas lembranças, reativar velhos sentimentos, desencadear intensas emoções, porque neste e nos próximos Natais, podemos e devemos valorizar e comemorar da melhor maneira possível.